Na esquina do Hot Dog Dornelles Lanches, você tem um cardápio variado entre hot dog, lanches com hambúrgueres, filé, lombo canadense, panquecas, pizzas e o suculento macarrão à moda do chefe servido na telha. Sorvetes, açaí e muito mais. Servimos almoços de segunda a sexta, disque lanches de segunda a quinta e pizzas todos os dias. Compre o especial do Dornelles e ganhe um refri de 600ml. Aceitamos todos os cartões. Esquina do Hot Dog Dornelles Lanches, Avenida Padre Lourenço, em frente ao LM, 3621-8245.